Aí que isso me complica, ó. Nada. Vai, Denier. Denier Left Coast 3. Entra em ação. Valeu, Wacom. Esse é o Wacom Left Coast 2 mesmo. Denial do Dark Souls 3 aplicado ao 2. De nada. Sempre um prazer em ajudar quem não consegue passar sem tomar hit.
está morto. É hack? É hack? Não, não é hack. É um glitch que eu vou explicar num vídeo vindouro aí.